Olá, turminha do quarto ano. Então, vamos para a nossa atividade de história de hoje, tá bom, meus amores? Primeiramente, preencham um cabeçalho com o nome completo e o nome da professora. E hoje nós vamos revisar os grupos humanos e as transformações das cidades ao longo do tempo. Primeira questão. Pesquisas apontam que os fluxos migratórios entre os estados está diminuindo, ou seja, as pessoas que saíam de seu estado, de sua cidade, para outro local, à procura de uma vida melhor, ela está diminuindo, tá certo? E a região que mais acontecia isso, esse fluxo migratório, era aqui na nossa região do Nordeste. O nordestino, ele saía para fora à busca de uma vida melhor. A região Nordeste ainda é a origem da maioria dos emigrantes. O movimento migratório do nordestino tem sido registrado de diferentes formas. Vamos pesquisar, então a gente agora vai fazer um trabalho de pesquisa. Descreva como esses movimentos aconteciam no passado e como ocorrem atualmente. Então, você vai fazer a pesquisa, como é que acontecia o movimento migratório no passado, no Nordeste, e agora atualmente, tá certo? Diversos artistas retrataram a migração brasileira em suas obras. Eles destacam-se Tarsila do Amaral. Ela retratou nos quadros as transformações que ocorriam na sociedade brasileira à época. No quadro Operários, Tarsila do Amaral apresentou o trabalho da época da industrialização. Então, está aqui o quadro, né, que tem por nome O Operário. A partir da década de 1930, a industrialização começou a crescer. Qual cidade brasileira se destacou com a chegada de imigrantes? Escreva 2 problemas gerados pela urbanização ocorrida nas últimas décadas. Com relação ao movimento migratório, leia as afirmativas e assinale C para as corretas ou E para as erradas. Nordestinos, mineiros e principalmente paulistas do interior chegaram a São Paulo para trabalhar nas fábricas e no comércio. O Centro-Oeste foi a região que mais recebeu imigrantes de todo o Brasil. Áreas da Amazônia e do Centro-Oeste têm atraído migrantes da região Sul. Muitas áreas do cerrado das florestas amazônicas estão sendo queimadas e derrubadas para geração do gado, plantações ou criações de novas cidades. Várias cidades brasileiras surgiram a partir do deslocamento para determinadas regiões. Nesses lugares, as pessoas se estabeleceram e formaram cidades. As cidades que surgiram de forma diferente, planejadas e organizadas antes que os moradores passem a habitar, assim surgiu Brasília. Então, aqui a gente tem uma imagem de Brasília, que vocês sabem que Brasília é a capital do Brasil, Distrito Federal, né? Então, vamos preencher uma cruzadinha de acordo com as informações sobre Brasília. Capital do Brasil, que antecedeu Brasília. Povos que sofreram e perderam suas terras para a construção de Brasília, obra construída em apenas 10 dias para alojar o presidente durante a construção de Brasília. Autor do projeto urbanístico de Brasília, presenteou os principais monumentos da cidade. Nome da campanha que coordenou os trabalhos da construção brasileira. Que é a quarta e última questão. Leia com atenção o texto, né? Migrações. O termo migração corresponde à modalidade espacial da população. Migrar é trocar país, de estado, região ou até de domicílio. Esse processo ocorre desde o início da história da humanidade. O ato de migrar faz do indivíduo um emigrante ou imigrante.
Emigrante é a pessoa que deixa, sai de um lugar de origem com destino a outro lugar. O imigrante é o indivíduo que chega, entra de um determinado lugar para nele vir. Ou seja, quando eu estou saindo da minha cidade para ir morar em outra cidade, eu estou sendo emigrante. E quando eu chego nessa cidade para morar, eu estou me tornando uma imigrante. Os fluxos migratórios podem ser descandeados por diversos fatores. Dentre os principais fatores que impulsionam as migrações podem ser citados os econômicos, os políticos e culturais. No Brasil, o fator que exerce maior influência em fluxos migratórios é o da ordem econômica, pois o modelo econômico vigente força indivíduos a se deslocarem de um lugar para o outro em busca de melhores condições de vida e à procura de trabalho para suprir suas necessidades básicas de sobrevivência. Ou seja, muitas pessoas saem da sua cidade natal, do seu lugar, à procura de uma vida melhor financeiramente, à procura de um trabalho melhor, de uma possibilidade de vida melhor para a família. O que significa migrar? Atualmente, meus amores. Atualmente, os fluxos migratórios podem ser desencadeados pelo quê? Explique. Então, bem aqui nesse textozinho que eu acabei de ler para vocês, tem a resposta para essas duas perguntas, tá certo? Mas se vocês não conseguirem identificar, é só falar com a tia, que a tia está aqui disposta a ajudar vocês, tá bom, meus amores? Um beijo e até mais.